Vocês sabem que dia é hoje? O que aconteceu com a gola e com a manga da camisa do meu irmão? Ô, Lucas, compra uma camiseta aí de uma malha um pouco melhor qualidade, cara. Tá esquisito isso aí, cara. O quê? Ah, meu irmão... Aí, se o meu irmão não ganhar um Oscar, eu acho que a gente tem que fazer uma manifestação nas ruas. Ele tá numa banheira? Ah, é o banho! Graças a Deus, o banho é de roupa e é tudo na paz de Cristo. Obrigado, senhor! Hora do banho! Mas quem toma banho de boné? Quem toma banho de roupa dessa forma, jogando água na pessoa cheia de roupa? Tá usando um esfregão na camisa? Eu tinha que estar tomando banho no chuveiro! Lucas, não olha pra câmera, Lucas. Pelo amor de Deus. Aula de interpretação básica da Malhação, Lucas. Eu tinha que... Não olha pra câmera! Tá, Lucas, eu tenho só uma pergunta. Por quê? Não é só tu levantar e sair? Por que você tá deixando? Eu não entendi. Eu não quero tomar banho. Ah, flashback da minha infância. O Lucas falando que não quer tomar banho. Cara, lembrei muito da minha vida. Eu não sou bebezinho! Eu já tenho 15 anos, Jesse! What? Ah, tá autorizado dividir a idade por dois agora? Ah, gostei. Gente, a partir de agora, eu tenho 16 anos e meio. Que isso, meu Deus? O que que tá acontecendo aqui? Peraí, não, peraí. O que que tá acontecendo aqui? Eu vou ter que chamar meu irmão pra conversa. Não, a gente vai ter que... O que que tá... Ele botou uma fralda geriátrica, que é uma fralda de geriátrica, não é de bebê, por cima da roupa, botando talco em cima da camisa. Eu não acredito que eu tô tendo que passar por isso. Nem eu! Por que que você tá deixando? Essa foto. Eu não sabia o quanto eu precisava dessa imagem até eu ver essa imagem. Minha vontade é usar essa foto de perfil de agora em diante em tudo meu. Eu vou te deserdar, Lucas. Lucas, eu vou te deserdar, Lucas. Lucas, eu vou te deserdar. A partir de agora, o nome dele é só Lucas Ferreira. Ele não é mais Lucas Neto, ele está cortado da minha família. Esse foi o garoto que quando, em 2010, eu comecei a gravar vídeo, ele falou pra mim, para de gravar esses troços aí que vai envergonhar a família. Em 2010! Olha aí! 11 anos depois, essa cena. O mundo não gira, ele capota. Olha a terra plana capotando aí. Isso é gostoso mesmo? Não!